Mais uma vez, seja muito bem-vindo aqui para mais um vídeo do nosso canal. E aqui, pessoal, como vocês podem observar, essa é a entrada do terreno, tá? Ele já está todo cercado com alambrado, tá? E ali, vamos chegar um pouco mais próximo, você já pode observar que já tem um poste padrão instalado, tá? O acesso aqui, pessoal, é excelente. Você vai pegar aproximadamente 1 km de estrada de terra, porém é uma estrada de terra boa. Uma estrada de terra de chão batido, você não vai ter problema com o acesso. Outro detalhe importante aqui é isso aqui, pessoal. Esse lote não fica em condomínio fechado, tá? Ele fica em um loteamento de chácaras, porém um loteamento super tranquilo, super agradável, com vários moradores, tá? Dá uma olhada nisso aqui. E essa rua aqui, pessoal, é uma rua sem saída, tá? Então o movimento que você vai ter aqui é somente do pessoal que mora aqui nas chácaras, tá? A rua acaba ali. Ali é a última chácara, tá bom? E aqui é a entrada. Onde que eu acho, eu acredito que seja a cereja do bolo. O terreno é excelente, mas não é a cereja do bolo. É isso aí, vamos lá. Olha só, não sei se o som é o microfone do celular que está conseguindo captar o barulho dos pássaros, porque o único barulho que você vai ouvir é o pássaro cantando. ...249 metros quadrados, tá, de área útil, mais 200 metros quadrados de área de preservação ambiental, tá, que é essa área aqui.
tá bom? Abraço, obrigado, tchau, tchau.